Jéssica, algumas semanas atrás, que resolveu se entregar e cortar os cabelos. Muito. Fez uma doação, não é, Gilson? Um, dois, três, sabe, Jéssica? Cadê meu cabelo? Então, como é que tá se sentindo? Maravilhosa. E Jéssica, tu sabia que eu me inspirei em ti quando eu cortei o leão? Eu vi ela cortar, fiquei louca de vontade de cortar, gente. Essa cara tem coragem, né? Eu cortei. E daí, como é que tá sendo a experiência com o cabelo? Ai, maravilhosa. Tô me sentindo muito bem, muito feliz. Me sentindo bonita em vários lugares, com várias roupas, com vários modelos. Tu achou que começou um ciclo diferente? Sim, com certeza. Mas nova mudança, não só física, mas pessoal. É, que bacana. O que que fizesse nela, Gilson? Hoje a gente só complementou a cor, né, cara? Tá. A gente não tinha feito a cor ainda, então eu fiz mechas nela, em dois tons. Um tom daí agora ela vai gostar mais um ainda. Um pouco mais em mechas encantado, assim. E com a raiz levemente esfumada, pra dar um contraste com o tom claro. Pra não ficar aquele loiro tão... tão pra matinado, não apagar, né? Exatamente, então pelo tom de pele dela que é clarinho, pra dar um contraste, né, com a cor do olho dela, então fiz uma raiz mais esfumada. Sim, ela é branquinha, a cor ficou perfeita, não é, Gilson? Porque ficou natural, essa raiz esfumada dá um efeito mais natural também, né? Não fica aquela obrigação de retocar tanto seguido também. Me diz uma coisa, Jéssica, vale a pena uma mudança assim radical? Vale, vale muito a pena. O que que tu diria pra quem não tem coragem de fazer uma mudança radical e precisa tomar essa coragem? Vale a experiência, faz muito bem pra autoestima e recomendo. É, olha gente, é uma psicóloga falando, hein? Exatamente. É uma psicóloga que vai muito além, não é, Gilson? É, sério. A transformação do cabelo, ela vai muito além do que só a transformação do cabelo, não é? Eu acho que a gente se liberta de algumas outras amarras que a gente tem, não é? Mexe com a autoestima. É, não, e a gente tem a sensação que o cabelo mais curto, assim, a pessoa... tá com o espírito mais livre. Sim, não fica é? Mais empoderada. É, ela usou a palavra certa, agora, não é? Exatamente. Então vamos convidar, hein, Gilson? Eu acho que a gente quer fazer um convite muito especial pra vocês. Não é? Pra quem precisa de uma mudança, pra quem não tomou coragem ainda de fazer uma mudança radical no cabelo. Gente, a vida passa muito rápida, não é? Eu hoje li uma coisa no Instagram que eu achei muito legal, que normalmente a gente diz assim quando começa um dia. Mais um dia. E que a gente deveria pensar menos um dia, não é? Porque daí eu acho que isso dá coragem da gente tomar algumas atitudes, principalmente com a gente mesmo, pra gente levar uma vida melhor, ser mais feliz. Né? Fazer hoje. E não ficar esperando sentado. Exatamente. Não é? Achando que as coisas vão vir de bandeja, porque elas não vêm. É ir lá e fazer. Não é? A gente tem que ir lá e fazer. E às vezes uma transformação assim de cabelo, que parece tão simples, ela pode ser o pontapé inicial. Não é? E para isso, gente, a gente precisa de um visagista, é óbvio, porque o visagista, ele vai muito além do que apenas um corte de cabelo, não é? Ele faz aquele interior da gente que anseia por tanta coisa, se encontrar com o exterior. É, e é esse que é o diferencial do trabalho, não é, Gilson? O trabalho da personalização, né, cara? É. Então é justamente aquilo que vem de dentro, trabalha muito mais com a emoção do que simplesmente com uma tendência de moda. Então faça como eu, faça como a Jéssica, que tome coragem, não é? Eu precisei dela pra tomar coragem. Valeu. O que é muito bacana, não é, Jéssica? O Gilson Colares Visagismo e Beleza, é claro que além de um trabalho magnífico de visagismo, também possui profissionais extremamente qualificados em toda a área da beleza, não sim, é, Gilson? Aqui o salão, ele é muito completo. Sim, e para quem frequenta o salão sabe que o pessoal tá sempre se atualizando, sempre fazendo cursos, porque hoje quem não se atualiza seguidamente fica muito para trás, né? Acontece muito rápido, a gente tem que acompanhar isso, é uma obrigação com certeza. Que a gente tem com o nosso cliente. Claro, tem que estar sempre atualizado para saber os novos produtos, novas tendências, novas técnicas, novas técnicas. E o que eu acho legal é que o Gilson não guarda isso só pra ele. Ele estende isso a todos os profissionais do salão, né? Não é? Somos uma equipe. É um time. Equipe, né? Exatamente. É isso aí, o Gilson Colares Visagismo e Beleza. Fica na Carlos Trai Filho, número 565. Com estacionamento, com segurança, manobrista. Com manobrista. Abre de segunda a sábado e em horários especiais, ó. Tem que agendar que sempre tem alguém pra atender, não é, Gilson? Exatamente.